um confronto bonito do jogo para você. Ronaldinho, duas vezes o melhor do mundo. No gol, Diego Cavalieri, goleiro de seleção. Ronaldinho, partiu, bateu, bateu! Gol! Do Atlético! Ronaldinho Gaúcho de volta! Para empatar o jogo no Independência! Cobrança perfeita! Toca no travessão! No chão! E no alto na rede! Vai empatar o jogo! Quarto dele no Campeonato Brasileiro! Aí você viu o Ronaldinho! Concentração do camisa 10 do Galo. Quando você fala dessa posição, é que essa posição você precisa colocar um pouco mais de força pela distância. E é exatamente assim como ele consegue, né? Dá a precisão e a potência suficiente. Ronaldinho e Cavalieri, o duelo é bonito aqui no Independência. Autorizado, Ronaldinho! Defesa!